Oi galera, sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje eu tô aqui com o Everett. Qual cidade a gente tá? Qual cidade? Fala o nome. Nome do Sprite. Amersfoort. A gente tá nessa cidade, na Amersfoort. Yeah? Sim. E hoje é aniversário do rei aqui na Holanda, então tem muita gente na rua, tá tendo umas feirinhas, a galera tá com a cara pintada assim com a bandeira da Holanda, né, amor? Sim. Bem legal, bem diferente. E a gente vai andar um pouquinho na cidade, vou mostrar um pouquinho da cidade pra vocês, um pouquinho da movimentação com esse evento que tá tendo, que é o aniversário do rei, né? Parabéns. Parabéns. Como é que é aí em holandês? Felicidade. Felicidade. Olha o tanto de bicicleta, gente. A gente vai andar um pouquinho pela cidade agora pra mostrar pra vocês. Eu tava vendo, galera, que aqui, quando é aniversário do rei, eles colocam várias bandeiras, né? Quase todas as casas têm bandeira da Holanda na frente. E eu não tava entendendo porque eles também colocam um pedaço de pano laranja. E aí ele falou que é a cor da Holanda, eu não sabia, né? E eles colocam, tipo, várias bandeirinhas, tipo festa junina, sabe? No Brasil, só que azul e branco na frente das casas. E laranja também. Bem legal, bem diferente. Olha, gente, a movimentação que tá. Eles fazem feirinha. Quer comprar coisa barata, amor? Quer. Tá bom. Aqui você pode escolher como coisas, tá? Eles fazem feirinha aí, você vê que tem umas pessoas de laranja. Tá muito movimentado. Mesmo com a chuva, eles não tiraram as coisas daqui. Porque tá chovendo um pouco. Agora que parou. E o tempo tá feio. Não tá colaborando. Ela fez música. Tem um centavo pra ela? Não, não tenho dinheiro. Não tenho moedas. Muita gente aqui. Quer pizza? Aonde tá vendo pizza? Não. Não, senhores. Uma pausa para olhar uma loja rapidinho, que tá uma movimentação enorme lá fora. Na saga de um vestido para ir num casamento. Muita gente. É assim as casinhas aqui, ó. Essa parte aqui é a área central, né? Lojas. Quem acha que não tem camelô aqui, ó, na Holanda tem também. Ferria. Os restaurantes. As bandeirinhas que eu falei de festa junina laranja, galera. Esse é o tempo de holandês, amor. O quê? Poffertjes. Ah, você quer? Eu quero, é muito gostoso. Vamos. Vamos provar o tipo holandês dele. Sim. Bom? Muito gostoso. Come aí, amor. Quero ver se é bom. Ver se tá quente. Eita, olha só, parece criança comendo. Gostou? Tô provando, gente. Tem gosto de batata frita, mas não é batata frita. Brincadeira, não tem gosto de batata frita, tem gosto de panqueca. Sim, são pequenininhos. Não, é poffertjes, né? Poffertjes. É. Panqueca. Bem gostoso. Não é isso, gente. Bem gostoso.
a gente mostrei um pouco da cidade pra vocês, um pouco da movimentação que tá o centro, né? Sim, com esse, centro com esse grande evento de hoje aqui na Holanda. Mas a gente já tá indo pra casa porque, né, daqui 2 dias eu já estou indo embora, um dia e meio por aí. 2 dias, é. E a gente vai aproveitar um pouquinho, ficar juntos em casa. Então, vou encerrar o vídeo por aqui. Não se esquece de... Se inscreve no canal. Sim, ajuda nós. É isso aí. Se inscreve aí no canal e até o próximo vídeo, galera. Tchau.